Goiânia judia um pouco da gente, né? 50 minutos é uma prova bem comprida, o Stock Car fica muito quente, mas acho que foi uma corrida perfeita. A minha equipe trabalhou muito bem no final de semana. A gente conseguiu ser primeiro tempo em todos os qualis, fazer a pole, trazer a vitória. Eu acho que um momento sensacional para a equipe Cavaleiro Esportes, para mim também. Então, estou muito contente com isso. Espero poder representar mais uma vez Interlagos, a altura desse jeito, e é isso que eu vou buscar. Interlagos a gente venceu a última etapa, então vamos buscar mais uma vitória para terminar o ano com chave de ouro. Um campeonato complicado para você em termos de disputa de título, mas que você despontou aí com 3 vitórias nessa temporada. Tem coisas que a gente acontece e não tem explicação, mas o que vale é isso. A gente está fazendo muito esforço para poder estar na frente. De uma forma ou outra, a gente está representando. 3 vitórias é sensacional. A minha primeira pole, então estou muito feliz com esse ano e agradecer muito a toda a equipe, a Deus e a todos que me deram essa oportunidade, meus patrocinadores e todo mundo que está comigo sempre. Vai ficar muito no meu coração a equipe Cavaleiro Esportes e eu espero que eles tenham a mesma memória de mim. Eles me receberam muito bem, eu vou levar no coração uma equipe que, depois de um momento difícil que eu vim da minha carreira, de quase ficar fora do grid, me deu tudo que eu precisava para poder estar representando, estar na frente, ganhar a corrida. Então, toda a minha carreira foram pessoas me ajudando, desde o kart, meu primeiro mecânico, todas as equipes que eu passei. Então, só mesmo agradecer a Deus pelas oportunidades, as pessoas que me ajudaram, desde o primeiro preparador, a primeira pessoa que me apoiou. E vamos seguir firme e forte, e eu ainda quero esse título da Stock Car.